Aqui é o varal, que é da casa já, que acabei de colocar. Tudo certinho, lâmpada da casa, tomada da casa, tudo da casa. Entendeu? Isso daqui, ó. Tudo da casa, ó. Da casa. Da casa, o chuveiro é dela, daqui da casa, toda da casa, entendeu? Aí, ó, da casa, espelho, certinho. Aí aqui da casa também. Tá. Deu aqui tudo prontinho, tudo em ordem. Entendeu? Aquele aqui da casa. Esse aqui também. É da casa também. Esse varal. Entendeu? Esse varal aqui também é da casa. A cortina dela, entendeu? Esse daqui, tudo da casa. Casa. Né? Tudo um prantinho, ó. Tudo arrumadinho, né? Ó, parede, nada. Defeito aqui, toda a casa também. Essa torneira aqui é moderna, é da casa, tá tudo funcionando direitinho. Acabou de colocar, ó. Essa daqui, ó. Esse modelo aqui, ó. Da casa, entendeu? Esse é o modelo, é da casa. Aqui não tem nem nada. Toda a casa aqui, bonitinho. O varal aqui. Ó, isso aqui já faz parte da casa também. Entendeu? Ó, casa. Varal. Essa torneira aqui. Parte da casa. Parte da casa. Casa. Né? Casa grande, ó. Redondo, certinho. Bonitinho. Tem um quarto, ó. Um quarto. Né? Banheiro. Tudo arrumado, ó. Certinho, banheiro. Arrumadinho, ó. Da casa, né? Porta nova, tudo novo, tudo arrumadinho, nenhum defeito, nada, né? É, tudo certinho.